Pelo lado direito. Encosta, pede e recebe. Vitor Andrade. Já se livrou do primeiro marcador. Prefere recuar, começa lá atrás. O time do Goiás agora ocupa o campo ofensivo. Ó, o Vivo, destrave sua internet com ultra velocidade. Torcedor do Goiás pode sonhar, o Ana, com empate, mesmo com um time desfigurado e tal. O Palmeiras permite espaço, né? Principalmente na finalização na entrada da área ali. O Goiás, quando consegue avançar, consegue chegar e incomoda o Palmeiras. Não está um jogo tão controlado pelo lado do Palmeiras, não. Muito pela forma como o Goiás se posiciona em campo e pelo que o Palmeiras permite, principalmente nessas divididas no meio campo, que acaba perdendo a bola e entrega muito fácil para o Goiás. Aí o Patrick de Paulo, o passe não foi legal. O Goiás tem a bola de novo. O Daniel Bessa se manda pela meia direita. Mais uma vez o Vitor Andrade. Opa, é falta em cima dele. Falta.